Salve, salve, internautas! Uma mulher fica em estado grave após cair de moto em rua esburacada em Franca, São Paulo. Acidente no bairro Jardim Ângela Rosa foi registrado aí por câmeras de segurança. Vítima de 52 anos foi encaminhada a hospital particular. Passou por cirurgia e segue internada em estado grave. Estava de capacete, viu, gente? Uma mulher de 52 anos foi socorrida em estado grave após cair de moto em uma rua esburacada no bairro aí no Jardim Ângela Rosa, em Franca, São Paulo. O acidente aconteceu na terça-feira, dia 24, na rua Angélica Gomes Faleiros. Um vídeo feito por câmeras de segurança mostra que a vítima seguia pelo trecho de asfalto danificado, quando perdeu o controle da direção do veículo e caiu. Com o impacto, ela bateu a cabeça com força no chão e desmaiou. Um homem que estava na calçada correu para tentar socorrê-la e acionou aí o resgate. A motociclista foi levada a um hospital particular, onde passou por cirurgia. Ela está em coma induzido e o estado de saúde é considerado grave. Enfim, caramba, esses buracos aí, né? O poder público, sinceramente... Olha, cartão vermelho, viu, gente? Olha isso! Ai, que horror! Olha, olha a pancada, Sabina! Ela caiu num dos buracos, né, da rua Angélica Gomes Faleiros e foi ao chão, bateu a cabeça e desmaiou na hora com a pancada. Um homem que passava aí correu pra ajudar, né? Na imagem dá pra ver que tem outros buracos na rua. Ah, a rua tá toda esburacada, fizeram uns remendos.